やるぞベジータ、くそったれ。悪いがオーラが生かしてもらうよ。所詮俺たちの敵ではない。自分以外を信じないお前に俺は負けない。俺が守ってみせる。タッシャッタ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 ッ。みんなの願いをこの一撃に込める。終わらせる。伸びろ。やあ。えい。今からは。トン。どこ。くらえ。みんな、俺に力を。はあ。行くぞ、みんな。ザマスを倒す。ああ。自分以外を信じないお前に、俺は負けない。ありがとう、みんな。みんなのためにやるわ。Fala aí, galerinha, tudo beleza? O seguinte, estamos de volta agora aqui na Black Friday, no Legends Festival, para a gente fazer summon no banner do Trunks. E, né, do novo Trunks da Espadona lá, né, da Espada da Esperança. E do novo Goku Blue com o Vegeta de assistente, LF, né, galera. Eu tô com 8 mil cristal, eu vou fazer metade, eu vou fazer sumo nos dois banners, beleza? A musiquinha. Caralho, essa musiquinha é nostálgica, hein, pra mim, mano. Aqui os dois, que ó, bonito. Vamos analisar os dois banners, claro, né. Vamos primeiro fazer aquela analisadazinha que a gente sempre faz. Eu esqueci de fazer download de alma, mas depois eu vou fazer, beleza. Novo Goku, ó, a gente ganha 1800 de power aqui, ó. Então, bagulho de troca, melee e tal. O Gogeta, Broly, o Freeza, ó, o Majin Vegeta está aqui, o Super Vegeta que ganhou o Zenkai. Olha, legal, o Bills está aqui também, vai ser muito bom se eu pegar ele. Ó, o novo Broly também. Topo tá aqui, Goku Blue, Hit, ó, o Freeza aí, Metal Cooler, Vegeta, Grand Saiyaman. Goku do Socão, o Turles amarelo, beleza. É, ó, o Broly que vai ganhar Zenkai. E por fim, o novo Freeza que lançou Extreme, né? Vamos dar uma olhadinha no banner aqui. Fazer Power List. Olha só que bonito. Se eu não me engano, as chances estão aumentadas, né? Se eu não estou enganado. Mas só. Ó, os Sparks aqui, bonito. É os mesmos Sparks de todos os banners, né? Ah, tem uma diferençazinha esse daqui, um pouquinho mais diferente. Agora vamos analisar o banner do novo Trunks. Olha só o maluco aqui, muito foda. O Vegeta Evolution tá aqui, o Black, o Kotoko tá aqui. Ó, o Vegeta LF também, Goten, Gohanzin Zenkai. É, o Black Zamasu assistente. Cara, a arte deles parece de Extreme, né, velho? Ô, louco. Beleza.
Black Verde, Cell, novos Zamasu que ganhou Zenkai, um Trunks Rage antigo, Vegeta, Trunks, Cell, e por fim a nova Mai que lançou também. Né? Os Sparking, a chance deve ser exata a mesma coisa, né? Exatamente, é a mesma coisa, não vamos nem perder o tempo ficar olhando aqui. E o novo banner que chegou também, né? O Legends Festival, né? Que é esse bannerzinho aqui, que chegou aqui no jogo, 48, ó, tem muitos LFs, muito mesmo, caralho, tem todos os LFs praticamente quase. E uns Sparking legal aqui, né, mano? Esse banner aqui é legal, né, mano? Mas eu não vou ficar gastando cristais nesse banner, não, porque pra mim não vale a pena. Pra vocês que não tem o Gohanzinho, usar a Masa, provavelmente vale a pena sim. Mas vamos fazer uma diariazinha aqui já, né? Vamos testar a nossa sorte primeiramente. Oh, tá demorando pra carregar, cara. Olha isso. O que que vai vir? Vai vir... Meu Deus, não carrega. Carregou finalmente. Nossa, demorou pra carregar pra vir uma nave. Obrigado, Legends. Obrigado pela trollagem. Mr. Satan Hero, não precisava, Legends. Mas tudo bem. E agora vamos para a diária do Goku aqui. Eu não vou ficar fazendo muita diária, não. Né? Porque senão vai ficar chato também. Você está esperando fazer sumo, eu também quero. Mas vamos fazer algumas só, algumas. Diariazinha aqui não veio porcaria nenhuma. Um Yantia Hero era exatamente o que eu queria. Agora vamos fazer mais uma. Que banner pode ser? Ah, verdade, tem esse Stickt aqui, né? Mas eu não vou gastar esse Stickt agora por enquanto, não. Olha só, o Zenkai desse Trunks voltou, mano. Que bom. Queria muito que esse Zenkai voltasse pra pelo menos ter nível 1 dele, né? Queria que fosse pra loja, mas já que tá aqui no Legends, vamos aproveitar e fazer, então. Beleza, 100. E aí, pelo menos, vou pegar Zenkai 1 pra ele, mano. Tem outro banner, ah não, do Super Saiyajin 3 lá, Cooler, etc e tal. Enfim, chega de enrolação, vamos fazer sumo. Vamos olhar os steps, 300, 500, 700, 1000. Sim, não posso. Acho que dá pra dar, eu acho que eu vou dar uma volta em cada um. Eu acho que dá pra dar uma volta em cada um, né? Enfim, Mai na capa, Mai atrai Trunks, e é isso aí. Vamos gastar nossos primeiros 300 cristais. Nossa, galera, será que vai ser que nem o céu, tipo, porque eu peguei o céu com 500 cristal, mas eu não pego o Trunks com 500 também? Putz, veio o Sparking, mas eu esquipei. Raditz, era exatamente o que eu queria. Caramba. Calma aí, galera, que eu esqueci de fazer download. Eu vou fazer download aqui e já volto. Rapidão, rapidão. Download ao feito, galera. Agora vamos continuar nossas sumonzinhas, colocar os itens da sorte, claro. Vamos lá. O meu amigo também vai fazer sumo lá no canal dele, beleza, galera? Se ele postar o vídeo antes do que eu, ou sei lá, eu estarei colocando aí no link da descrição o videozinho desses sumons dele, beleza? É isso aí. Três nave. Super Saiyajin. Ok, por enquanto, sem muita esperança. Se vir o vermelho, beleza. Se vier o Black lá, o Zamasu com o Black assistente vai ser bom também. Vegeta? Vegeta! Flash! Beleza, começamos bem. Sparking não. Olha o Sparking aí. Vegeta! É, Vegeta atrai Vegeta, galera. Outro Sparking. Kakuns era exatamente o que eu queria. Obrigado, Dragon Ball. Exatamente o que eu queria. Vegetão. Acho que dá pra dar uma volta em cada banner. Não é muitos cristais por enquanto, né? Cara, minha Kakunza foi pra 6 estrelas, porque agora ganha o dobro de Z Powers, né? Vamos lá, eu juntei esses cristais, eu não juntei a tua, Bandai. Pô, vamos lá. Vamos lá, Trunks. Vem pra nós, mano. Vem pra nós, cara. Três naves de novo. Dessa vez não se transformou. Começamos meio mais ou menos, né? Opa! Dourado, vai vir Spark. O dourado é Spark, olha lá. É Sparking, galera. Aí, o primeiro Sparking. Céu perfeito. Qual será o segundo Sparking? Já temos também. Cheirão, pelo amor de Deus, cara. Gohanzinho Zenkai. Mestre Kami. Zangia. Poxa, nem pra vir pelo menos a nova Mai ou o Iradirobe, que eu queria muito. Nem sei se tem o Iradirobe nesse bando. O bom que a gente estrela nossos personagens rapidões assim, né? Isso que é bom desses Z-Powers aí em dobro, né? Se você não pegar, pelo menos você estrela uns caras aí, ó. Estrelei meu bichinho aí.
Mesmo que eu tenha um Gokuzinho Super Saiyajin 3, estrelamos. Passo de X, galera. Vou até sair daqui, eu vou até resetar praticamente. O passo de Extreme é um dos meus passos mais... que eu tenho mais sorte no Dragon Ball Legends inteiro. Inteiro. Então, é nele que nós vamos fazer. Vai! Agora vai vir. Confia que agora vem. Ou não. Ah, Super Saiyajin, pelo menos. Vamos, Goku! Bate no Freeza, Goku! Ô, Goku, não, cara. Rebenta o calango, Goku! Ô, Goku, não é assim que faz, cara. Qual é, mano? Vai vir só EX. Pô, se pelo menos vir um EX que eu preciso... Esse Goku aí, estrelei ele praticamente. Mano, um Goku da vida seria bom, hein? Um Goku da vida, eu não reclamaria não, hein, mano? Nossa, estrelar o meu... Vegeta Zenkai, Baby, no, Baby não, recente, né? Gokuzinho, Piccolo, poxa, não veio quase nada que prestasse, mas beleza, né? Pelo menos assim já dá umas estrelinhas pra todos os meus extremos pegaram estrela. Todos, meu Deus! Mais um também, ó, o Gokuzinho aí, ó. Três estrelinhas agora. Mas agora sim, Baby novo também. Pô, mano, nós não tá com sorte, velho. Mano, depois desse passo aqui já vai ser o passo... Free. Vamos gastar os tickets. Pra gente... Gastar um pouco o azar. Tirar um pouco o azar, né? Vamos lá. Eu nem sei os personagens que tem nesse banner. Não sei se tem personagem que eu já tenho. Né, mano? Não sei. Não sei, tá ligado? Mas vamos lá. Rapidão. Coisa rápida, galera. Nada, eu vou skipar. Nem vou ver nada, não. Da Burá. Poxa. Pelo menos arrancamos um Sparking, né? Um Sparking terrível, mas arrancamos um. Pô, nós não tá com sorte mesmo, velho. Tá difícil, mas nós vai tentar ainda. Vamos lá. Passo free agora, galerinha. Passo free, depois o ticket de Sparking garantido. Que obviamente que eu vou lá. Opa. Será que tem que o ticket tem maior chance de pegar... Um Sparking novo, né? Do novo banner. Se for, quem sabe a gente pega esses Amazo aí com o Black. Vamos. Agora! Esferas do dragão! Meu pau na sua... Vamos lá. Boa! Vai, Goku. Mostra do que a gente é feito, Goku. Mostra que aqui não é brincadeira, Goku. Isso, moleque! Vamos lá. Acho difícil que vai vir um LF... Né? Mas beleza, mas vamos lá. Fake out, mas nós já tem o bendito. Majube, ah, não vou reclamar não, mano. Ô, louco, principalmente que é dobro de Z Power, cara. Nossa senhora. Sparking. Essa é a primeira forma. Se ele tivesse Zenkai. Outro fake out, ok. LF. Ô, maravilha. Gostei. Nossa, agora meu cotoco. Mais um fake out. Tamo com sorte agora, hein? Vegito é legal, cara. Boa, mano. Pegamos Sparking pra caralho, ó. Majube 7 estrela. O céu ali vai pra 7ª estrela também. Cotocão. 6 estrela, moleque. Nossa, ó, o Vegito 7 estrela. Meu Deus do céu. Isso foi uma maravilha que a Bandai fez, né, velho? Esse dobro aí de Z-Power, cê é louco. Majube 7 estrelas. Agora ele tá top pra caramba. Nossa, minha híbrida agora vai ficar top com esse cotocão 6 estrelas, hein? Ó. 6 estrelas no maluco, mano. Tag Future. Ah, olha só que legal, mano. Caralho, hein, mano. Foda. Editão também 7 estrelas. Boa. Agora vamos para o Step Free. Stepzinho Free. Não sei se eu vou ganhar alguma coisa. Mas nós vai lá. Eu acho que eu vou guardar os dois tickets de Sparking garantido também. Mas hoje a conexão do Legends tá como? Beleza. Sou vendo se não é Wi-Fi, né? Opa! Pelo menos eu já tô feliz que eu peguei o Cotoco. Peguei uns caras legal pra estrelar. Pelo menos cara pra estrelar, né, mano? Nossa. Ah, Stand Transmission. Faz tempo que eu não pego essa animação, hein? Eu não lembro o que essa animação quer dizer, se é um personagem novo, se é alguma coisa muito boa, eu não lembro. Mas eu sei que essa animação é legal. Beleza. Luiz. Vamos lá. Budim.
Gokuzinho de novo. Cadê meu Spark, hein, Mandai? Ah, tá aí. Ah! É pra eu que não tenho um Godita Super Saiyajin 4, serve. Beleza. Já deixa ele já mais estrelado. O cara foi pra primeira estrela vermelha. Aqui mais uma estrelinha, beleza. Buma. Olha lá, a primeira estrela vermelha no Goku Super Saiyajin 4. Se ele ganhar Zenkai algum dia, eu já vou estar com ele estrelado já. Vai ter Shinra também. Beleza, galera. 5K. Então agora não tivemos sorte, muita sorte aqui nesse banner, não. Não tivemos. E vamos para o banner do Goku Blue com o Vegeta de assistente. Só vou comprar o ticket aqui. Eu vou fazer summon com o ticket mesmo. Caraca, mas hoje é o servidor do Legends tá levinho, mano. Aqui, ó. Olha só coisa bonita, velho. Queria ter... Vamos lá, Call of Hope, chamada da esperança. Os caras fazem uma call, tá ligado? Beleza. Ticketzinho, ticketzinho. Calma aí, eu não vi ainda. Vamos ver. 5%. E os outros aqui são normais. É, olha lá, 12% esses caras aí. Quem sabe eu não pego os Amazo com Black agora, né? Se eu não pegar, fazer o quê, né? Pelo menos vem um Sparking que eu preciso. Eu vou skipar. Fake out. Vem um Sparking legal. Boa! Nossa, muito bom. 6 estrelas agora. Nossa, agora eu posso montar uma GT. Ah, ele também dá ability pra ser um Family. Legal. Ah, é, mano. Não. Ótimo. Agora, vamos para este bannerzinho aqui. Agora eu coloquei o Broly na capa, porque o Broly vai atrair o Goku e o Vegeta, que tem que acabar com ele. Então, é isso aí. Esse banner aqui eu tô mais confiante. Também tem o Broly ali novo. Vamos ver o que a gente pode conseguir pegar, né, galera? Pô, no Trunks eu não tive... Não, tive bastante sorte até, pra falar a verdade, mas... Não peguei nenhum novo, né? E aqui? Será que aqui vai ser diferente? Acho que não. Mas vamos lá. Aí a luta de Goku versus Freeza novamente está acontecendo. Uma nave. Aquela nave vai trazer pra nós o Goku. É, mas tem o Vegeta junto, né? Então não é os dois. Vegeta! Pô, nem pra vir isso, Vegeta, velho. Hero. Fake out. Vem um bom. Serve. Mais um fake out. Vai. Um que presta. Porra. Sacanagem, hein? Pelo menos estrelei os dois. Trunks estrelado. E Gotenks que se transforma estreladinho também. Ok. Vamos a sumo de 500 agora. Será que eu consigo completar esse passo? Acho que sim. Né? Pô, juntei cristal pra caramba, Bandai. Me dá pelo menos um novo. Vamos, Bandai. Isso, Bandai. É assim que eu gosto. Maroia. Não, o Freeze não levou no bucho. Vamos, Goku. Bate no calango, cara. Você não bate no calango. Empate. Vamos lá. Tem Extreme novo, né? Ó, fake out de novo. Caramba, tô pegando muito fake out. Vegeta. O meu tá estrelado. Fazer o quê, né? Ah, é, né? Tem o Freeza novo. O Freeza novo Extreme, agora que eu me lembrei. É minha terceira estrela vermelha. Meu Deus. Aí sim, hein. Vamos lá, vamos parar não. Eu acho que dá certinho ainda. E talvez sobre um pouquinho, mas eu não sei se esse pouquinho daria pra fazer sumo, né? Aí que tá a coisa. Opa. 3 naves, cenário bom. Só faltaria um Broly. Ô Broly, aparece aí, cara. Parece aí, mano. Você tem que bater no Goku e no Vegeta, no Full Power. Não apareceu. Pelo menos o Goku venceu. Finalmente, Goku. Finalmente você bateu no calango. Venha. Eu não quero skip. Eu quero que skip suma, velho. Sumiu mesmo. Broly. Vem. Isso, cara. Ai, moleque, respeita. Pelo menos um, cara. Daí imagina eu ganho ele de novo? Não. Imagina eu ganho ele de novo? Não. Ai, caramba. Boa, tá gravando? Tá gravando, claro. Não. Tem que tá gravando, ó.
E o legal é que eu já peguei ele 4 estrelas, né? Isso que é bom. Caraca, eu não vi nada desse Broly, nem sei se ele é muito bom, mas... Porque eu não vi nada sobre ele, mas caraca, já pegamos o cara, mano. Olha só. 4 estrelinhas. Muito legal, cara. Legal pra caramba. Ele é melee, da cor verde. Esse banner aqui a gente já arrancou um. Então, pera aí. Vamos trocar esse Broly aqui pelo novo aqui que eu peguei. Tá aqui embaixo. É o único personagem level 1 que eu tenho, né? Porque eu acabei de pegar ele. Qual que é a frase de ability dele que eu acabei não escutando? Vamos conferir juntos, galera. É, ele só grita mesmo. É, o Broly, você queria o quê? O cara só faz... Ah! Então, né? Só deixa eu ver pra quem ele dá ability. Episódio de saga de filme, powerful opponent, episódio de saga de filme... É, saga de filmes e powerful opponent. Nesse caso, a ability que eu peguei é pros dois. É, então, beleza, dá pra jogar ele com... Se vocês quiserem, eu trago dois vídeos com ele, né? Um ele em Powerful Opponent e o outro ele Saga From The Movies. Pode ser, galera? Vamos lá. De novo. Vai dar certinho pra fazer a sumo girar inteiro nesse banner. Será que a gente consegue pegar o Goku Blue e o Vegeta? Acho que não, mas vamos lá. Uma nave de novo. Dessa vez sem transformação em Super Saiyajin. Pelo menos eu peguei um novo Broly. Eu já tô feliz já. O vermelho vai, Goku! Bate no calango! Boa! Tchau, calango! Vamos. Venha algo legal. Pô, um Goku é da vida. A Mai... Ó, veio a Mai. Veio a Mai. Será que isso é um sinal no futuro? No futuro, Trunks? Acho que não. Ô, delícia! Bardock vermelho. Queria estrelar ele mesmo. Ótimo. Vegeta. Android. Não, Android não, Vegeta. É porque eu não consegui ver a arte, só vi o Android ali e já falei que era um Android. Aí, o Bardockão. O Bardockão foi pra quantas estrelas? Vamos conferir agora. Tem Shinhan também, já deu uma estrelada. Beleza. Olha o Vegeta aí. Baby também. Trunks. Meu Deus do céu, estrelei um monte de cara, mano. Agora sim. 7 estrelas no Bardock. Agora sim ele tá legal, mano. Vegeta. Ok. Agora o último step. Último. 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 Vamos. Não me decepciona, Goku. Vamos, Goku. Vem, vocês dois. Vem. Vem pra mim. Please. Vem, pô. Não, não. Eu não quero calango bombado. Calango que tomou chope, chope. Eu não quero calango bombado. Eu quero o Vegeta e o Goku. Quer ver que só cliquei no calango vai vir um calango? Ah, se vir, pelo menos vai, já minha Lineage of Evil vai ficar top. Agora. É agora. É agora. Fica vendo. É agora. Uou. Uou. Isso é um sinal. Esferas do dragão. O cenário do Broly. O Goku. Isso é um sinal. Goku sem camisa. Sem camisa não. Quer dizer, camiseta rasgada. Vem, Broly. Ah, beleza. Isso, Goku. Isso é um sinal, eu acho. Mas eu acho que é um sinal. Eu espero que seja. Dois Spark. Primeiro... Oh, meu Deus. Ah, LF, pelo menos. Majin Vegeta. Vem o Bills, mano. Cara, já tem estrelado, mas tá bom. Iradirobe! Outra cópia do Broly. Muito bom também. Já estrelei o meu. Esse Vegeta aí, tá bom. Caraca, peguei o Iradirobe, mano. Pelo menos isso. Pelo menos isso, né, mano? Mais um personagem pra conta. Ó, o Majin Vegeta vai pra 6 estrelas. Goku foi pra 12 estrelas vermelhas. Broly, 7 estrelas no Broly. Ó, se vir Zenkai pra ele, tá ligado? O cara acabou de chegar, vai vir Zenkai pra ele. Boa, mano. Ó, o Majin Vegeta, 6 estrelas. Ótimo, cara. Tá ótimo. O novo Broly também. 7 estrelas, estreladinho já. Isso que é bom, nesses dobro de Z-Power aí. Esse Vegeta também estrelei. Aí, ó. Agora assumam um free. E sobrou 1000 cristais ainda por cima. Eu acho que eu vou gastar no banner do Trunks esse resto aí. Vamos lá. Assumam um free. Vamos lá. Vamos ver se vem alguma coisa. Pelo menos eu peguei o Iradirobe e esse Broly novo, né? Opa, de novo? De novo estamos aqui contra Goku Blue contra Golden Freeza. Será que dessa vez aparece o Broly? Acho que não! Pro vermelho. Vai! Venceu de novo!
Vem um Sparking legal, mano. Um Sparking necessário pra minha vida. Um Sparking necessário. Não ele. Eu disse um Sparking útil, Bandai. Bandai, traz aquele Sparking gostoso. Aquele Sparking que a gente quer estrelar. Aquele Sparking, ó. Maravilhoso. Cadê o meu Spark, Bandai? Cadê meu Spark? Tá aí. Um Sparking bom. Era exatamente o que eu queria. Um Metal Cooler. Era exatamente o que eu queria. É exatamente o que eu queria. Beleza. Duas estrelas vermelhas. Metal Cooler foi pra primeira estrela vermelha. Meu Deus do céu. Agora tem que ficar clicando freneticamente. Pelo menos o Black ali vai ficar estrelado, né? Belezura, mano. Belezura. Agora vamos comprar o ticket de Sparking garantido aqui. Aí sobra 1000 cristais. Eu vou gastar uns cristalzinhos, né? Vou gastar esse resto aí com vocês. Aí, ó, dá pra pegar as Power do Broly também ali, caraca. Pelo menos a gente já pegou e estrelou ele. Amanhã ou hoje ainda, talvez eu traga uma gameplay dele, beleza, galera? Os personagens novos que eu pegar, eu vou trazer uma gameplay. Mesma coisa, né? 5% e o novo aqui é 12%. Se vir ele de novo, meu Deus do céu, velho. Eu peguei o cara, já tá estrelado já, meu Deus. E também peguei o Iradirobe, né? Tá bom, tá bom. Opa, tá o Pai Pai. Super Saiyajin. Mano, se eu pegar esse Broly de novo, pelo amor de Deus. Eu já peguei o cara, já estrelei o cara. Vai! Beleza. Venceu. Opa, nós não tem família. LF, família! Nossa! Meu Deus do céu, velho. Que cagada! No ticket, mano! No ticket, cara! Ó, louco! Ó, caraca, mano! Por essa eu não esperava, não, velho! No ticket, moleque! No ticket! Ticket, mano! Boa, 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 boa! Caramba, mano! Aí sim, hein! Caraca, mano! Vamos gastar o restinho aqui no Trunks aqui! Mitamo, mano! Mitamo! Boa, velho! Boa! Tá vendo só, galera? Não desistam. Vocês podem conseguir os LFs. Esse banner aqui não tá muito difícil de pegar, não, mano. O louco 5 naves. Imagina eu pego o Trunks agora. Opa! E aí, Vegeta? Vegeta, isso quer dizer que o Trunks vai chegar? Porque é seu filho, né, pô? Sua lagartixa, calango. Beleza, Extreme. Não, Hero agora. Fake Out, ok. Ah, tá bom. Fazer o que, né? Eu acho que o meu não é estrelado também. Maroi! Ah, Gokuzinho. Tá bom. 1800. É lá, estrelei o Black. Eu acho que eu estrelei. Não, ele já tá estrelado. Pelo menos eu já estrelei o Black vermelho, né? Aê, moleque. O Black do segundo aniversário, nesse caso. Tá aí, ó. Bonito. Agora vamos gastar mais um aqui, né? Porque a gente já pegou o Goku lá. Talvez eu continue gastando. Ah, não, acho que não, eu peguei o Broly, né? Ah, acho que eu não vou não, acho que eu só vou focar nesse daqui agora. E se eu pegar, aí eu vou ficar gastando Legends All Star mesmo. Ou nesse banner aqui mesmo, de vez em quando, sei lá. Opa! Caraca, mano, pegamos muita coisa, velho. Toma! Zoom! Vamos lá, Goku, acabe com o calango! Isso, Goku! Faz o calango sofrer! Bacana, seu filho da... Beleza. Maroi, o que que vai vir? É R$1 milhão! É um avião! É um pássaro! É um fake out! Será que é ele? É ele? É ele? Não é ele, mas é esses caras aqui, pô. Esses caras que tem arte de extreme, mas beleza. Imagina, pego ele no Trunks agora, né? Black verde... Era exatamente o que eu queria, Buma Coelhinha. Pô, Buma, não faz esse barulho não, senão o vídeo vai ser desmonetizado. Tá ligado? No meu canal ninguém monetização, velho. Ai, ai. Aê, mano. Buma Coelhinha estrelada era exatamente o que eu queria desde o início. Aí, ó. Mais um personagem novo pra conta. Os caras têm arte de extreme mesmo, velho. Mas tá aí, ó. Pegamos o Black, os novos LFs. Eu vou trazer um vídeo dos três. Acho que eu vou trazer um vídeo de cada um. Mas eu vou trazer um vídeo dos três. Bom, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixem o seu like.
Talvez hoje eu traga uma gameplay com ele, mas eu quero trazer uma gameplay com todos eles, né? Que eu peguei aí. O Iradirobe não, mas eu vou trazer uma gameplay do Goku, do Broly e do Black aí. Eu vou treinar eles, fazer o Soul Burst, ver tudo bonitinho e a gente vai fazer isso, beleza? E é desse jeito que a gente encerra o vídeo de hoje, com um LF na conta com um ticket. Espero que vocês tenham gostado, vou ficando por aqui. Fui!